sei que não gostas da minha maneira de falar, mas eu tenho que dizer, tu para mim és boa como o milho. Há bocado passaste por mim, chamaste-me vaidoso, mas é grupo contigo. Vai 12, vai 13, vai 14, vai aquelas que conseguis aguentar. Minha linda, se a gente se pudesse encontrar aí fora, a gente fazia umas coisas jeitosas. Por exemplo, eu passava-te a língua pelas orelhas, sentias o arrepio na espinha, mas era bom. Depois eu punha-te as mãos nos faróis da frente, tu acendias os máximos, a gente enfiava-se aí por uma escada qualquer e pimba! Soy tuya, toda tuya.